Hey galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E hoje eu estou aqui para gravar meu parque de diversões. Sim, é um jogo em que você constrói um parque, mas como o meu já está pronto, eu só vou gravar como que ele é. Então, aqui é a entrada, eu vou botar em primeira pessoa. Ó, 4 estrelas, tudo bom. Ok, aqui é um brinquedo que vai ficar girando. O It's Delta ali, né? Esse aqui é tipo uma xícara maluca. Ó. Eu botei aqui tipo um lugar que daí tu vem e compra o chapéuzinho. Quer ver? Eles colocam o chapéuzinho. Mas aquele cara não comprou, né? Então, aqui é tipo um giratório. Não sei se vocês já foram. Que, tipo, tu fica lá dentro girando. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, vocês ficam na parede assim de pé. Muito legal. Eu já fui uma vez e eu adorei. Aqui, ó, essas barraquinhas, eles usam os chapéus, ó. Tem gente que tá usando o chapéu de dinossauro. Então, aqui é tipo um tobogã. É um tobogã, na verdade. E aqui é o barco viking. Eu amei, isso aqui tá legal. Eu botei esse negócio pirata aqui, né? Pra dar um tchan. Eu botei uma água aqui, uma fonte, pra ficar bem legal. Chegando mais pro lado, tem a torre, que não é uma torre, é tipo um observatório mesmo. Que tu vai girando lá, vai ficar olhando as coisas e tal. Tá, já que eu estou aqui, eu vou mostrar essa parte. Vamos lá. Eu botei umas árvores assim pra ficar bem legal mesmo, bem florestal. Esse aqui eu sempre quis ir neste brinquedo, mas sério, deve ser muito estranho. Ele faz a volta, gente, só que tá embalando ainda. Eu fiz essa decoração aqui dessas árvores. E aqui tem essa... Deixa eu ver, R, eu acho que é pra ir. F. F. Eu vou ir com ele, gente. Vai. Tá ok. Ó, gente, eu fiz essa decoração aqui, ó. De tipo, como se fosse um labirinto. Porque é como eu fiz tipo da lagarta. Eu botei tipo assim. Ó, daí vamos subindo aqui, né? Que é o momento que tu pode apreciar a vista, né? E vamos subindo. E eu gostei muito desse game, eu tava muito viciada, mas depois eu nunca mais joguei. Mas eu vou deixar o link aí na descrição, eu acho. Ó, aquele momento da curva que a barriga começa a esfriar. E meu Deus, e tá chegando a hora. E você olha, e você se prepara. 1, 2, 3. Nossa, tá muito legado, gente. Tá muito legado. E faz essa voltinha e já para aqui. Amazing. Ah, aqui eu também fiz esse carrinho. Que isso dá uma volta ali e tal. Bem sem graça mesmo. E eu vou chegar na parte ali pra frente e eu já volto com vocês. Continuando, galera. Então, aqui tem os banheiros. Que as pessoas sempre reclamam disso. E aqui é a área de alimentação. É que eu botei os banquinhos e é o lugar que tem mais gente. Olha só esse rebuliço aqui de gente. Botei essas barraquinhas de comidas que o povo aqui come. Bota comer nisso. Vindo mais pra frente, eu fiz a Firewipe do Beto Carreiro. Não sei se vocês conhecem. Vamos. F. Ó, gente, eu já tô aqui no brinquedo, peguei já um lugar. E ele é aquele que vai com as pernas pro ar. Só foi eu e a menina. Vamos lá. Ó, gente, ele vai presinho assim. E foi muito complicado de construir, sério, muito complicado mesmo. Ah, gente, se vocês estiverem ouvindo o barulho da TV, é porque tá ligada e tá passando um filme. E eu não posso fazer nada, né? Ok, e eu tô com preguiça de desligar. Ó, não ficou exatamente igual, né? Porque não tem como fazer looping. Pelo menos na época que eu tava jogando. Nossa, gente, é muito lagado. E vem aquela descida.
Olha, gente, o laguinho não dá tempo de ver o laguinho. Daí sobe e já desce de novo, meu povo. É muito lagado, sério, gente. E essa montanha-russa dá bastante pessoas. Aquela hora não tava cheio, mas ó, essa vez vai cheio. Tá, continuando. Aqui em frente eu construí um, como é que é o nome? O Splash, o Timbum, não sei como é que se chama. Ó, eu fiz aqui um, você vai num carrinho, você sobe lá em cima, daí vai lá e desce e espirra água. Acho que já deu de entender. Aqui tem esse treco aqui que eu nunca vi no Brasil. E esse aqui que eu também queria que tivesse muito no Brasil, gente. Eu já vi vídeos, mas eu nunca vi em algum parque assim de cidade, sabe? Olha que top, mano. Eu quero ir num desses. Se um dia eu ver um desses aqui, eu vou ir. Ah, mas eu vou. Aqui eu tava construindo um trenzinho. Só que eu desisti, né? Porque a pessoa cansou de jogar. Eu acho que é isso tudo, o parque, gente. E se você está vendo esse vídeo até aqui, comente parque, parque ecológico, Casa das Árvores, para saber que você está assistindo o vídeo até aqui. Então é isso, deixa o like, galera. Opa! Tudo bom? Deixa o like, compartilhe, inscreva-se no meu canal para obter mais vídeos. Ative o sininho para receber todas as notificações. É isso e bye!